Ritmo, tá? Preparar! E já! Espera! Isso não é uma corrida! Se gastar toda a energia, você não vai aguentar! Vocês humanos são lentos demais. Ela não quer ouvir. Nesse caso, eu não vou deixar ela vencer. Vocês deviam saber que isso era demais para um aquecimento. Eu sei. Mesmo assim, ela te acompanhou muito bem. Eu não acredito que perdi para um humano. A competitividade dela, a longo prazo, pode ser um problema.